Eu sou Cibele Rodrigues, do Brasil, junto com Nora Gluz, da Argentina, e Rodolfo Elias, do Paraguai, coordenamos o GT do Claxo, Políticas Educativas e Direito à Educação. E estamos inaugurando essa nova forma de comunicação com o público em geral, pelo YouTube, pelo Facebook, pelo Instagram, como uma forma de compartilhar nosso conhecimento, o conhecimento produzido em nosso GT. O GT hoje tem 59 integrantes de 14 países diferentes, mas ele representa a continuidade de um grupo que já vem há mais de 2 décadas produzindo em torno do tema da política educacional. Nesse tempo tem agregado novas pessoas, estudantes, jovens, militantes, sindicalistas, na produção do conhecimento. O GT hoje tem uma divisão temática, 3 eixos temáticos. O primeiro eixo está relacionado com as desigualdades sociais, o estudo das desigualdades sociais e como elas perpassam sistemas educativos, desigualdades de classe, de raça, de gênero. O segundo eixo é o estudo das novas e velhas formas de privatização e mercantilização da educação e como elas restringem o direito à educação, como elas ameaçam o direito à educação. O terceiro eixo é o estudo da formação docente, do trabalho docente, todas as políticas relativas a esse tema. Nesse sentido, estudamos não apenas a política educacional, as políticas enquanto instituição, enquanto forma, mas também as resistências dos movimentos de trabalhadores e trabalhadoras da educação, mas também de estudantes. Isso nos interessa com um olhar analítico e, nesse sentido, também nos articulamos com esses movimentos. Então, esses, participamos desse movimento, nos articulamos, o conhecimento é produzido. Partimos do princípio que não existe um conhecimento superior e outro inferior. Então, a partilha do conhecimento, os saberes produzidos é importante. E construir conhecimento científico é importante para potencializar a luta dos movimentos sociais, e esse é o sentido produzido por esse GT. E, nesse sentido, a ideia da luta pelo direito à educação, nos articulamos com o movimento pedagógico latino-americano, com a Internacional da Educação, com a campanha pelo direito à educação e outros movimentos sociais que lutam por justiça social e pelo direito à educação de uma forma mais específica. Nesse sentido que vamos aqui compartilhar ideias, análises, estudos, derivados de pesquisas, notícias também dos movimentos, notícias dos países, e assim um pouco contribuir para a produção de conhecimento, para a circulação desse conhecimento, circulação dessas notícias na América Latina. Esperamos que vocês gostem e que vocês participem, compartilhem, dinamizem esse canal.